Para você começar bem o seu dia, ouça agora a mensagem motivacional do nosso amigo Janinho Bio. Oi, gente, graças a Deus, aqui estamos novamente. É hora de mais uma mensagem do dia. É hora de agradecer você onde estiver. Muito obrigado pela sua atenção. A nossa mensagem de hoje está chegando linda e maravilhosa. Eu espero que você goste dela. Eu sou o Juninho Bio, muito prazer. Sejam bem-vindos à nossa mensagem de hoje, que diz assim, olha, pense além. Ser sensível neste mundo requer muita coragem, todo dia. Esse jeito de ouvir além dos olhos, de ver além dos ouvidos, de sentir a textura do sentimento alheio tão claro no próprio coração e tantas vezes até doer ou sorrir junto com toda a sinceridade. Essa intensidade toda é em tempo de ternura minguada. Esse amor tão vívido em terra em que a maioria parece se assustar mais com o afeto do que com a indelicadeza. Esse cuidado espontâneo com os outros, essa vontade tão pura que ninguém sofra por nada, essa saudade que às vezes faz a alma marejar, de um lugar que não se sabe onde é, mas que existe, é claro que existe. Essa vontade de espalhar buquês e sorrisos por aí, porque os sensíveis, por mais que chorem de vez em quando, não deixam adormecer a ideia de um mundo que possa acordar sorrindo para toda a gente, para todo ser, para toda a vida. Eu até já tentei ser diferente, por medo de doer, mas não tem jeito. Só consigo ser igual. É preciso força para sonhar e perceber que a estrada vai além do que se vê. Que esse amanhecer nos traga mais vontade de viver e muita fé para conseguirmos alcançar os nossos objetivos. Recomeçar um novo dia nos dá a oportunidade de renovarmos nossas determinações. E o que estava longe do nosso horizonte pode ficar mais perto do que nunca. Agora é o momento de você elevar as expectativas e dar tudo o que tem no coração. Que seja tudo perfeito nesse dia. É o meu desejo para você, que a nossa vida seja assim, cheia de alegrias, de desafios, de realizações, que ninguém sofra por tudo ou por nada, mas que tudo seja realizações, que tudo seja fato em nossas vidas. Esta é a nossa mensagem de hoje, enviada pela minha esposa Luana e também pelo casal Amauri e Silvana. Curta, comente, compartilhe, faça parte da nossa rede Amigos do Juninho Bio. Junte-se a nós, eu conto com você. Vem? Vem fazer parte da nossa rede de amigos. Beijo grande no seu coração, um abraço apertado e carinhoso e até a próxima. Tchau, gente!